E aí? Ah, agora colocar a live com som, aí. Aí ela ficou mais legal. Compartilha com meus amigos aqui. Eu compartilho com meus amigos aqui.
me manda um convite de novo. Entendeu? Vou tentar fazer um negócio aqui pra ele já pegar a nossa. Entendeu? Eita, poxa, que tem aí? Ai, meu ouvido! Gabriel! Você tá ouvindo esse barulho? Tô! Ai, meu ouvido! Fala, Jonathan! Ele não para! Fala, Jonathan! Se eu tirar o fone, vai ficar pior ainda. Olha, Tron. Do fé, mano. Caraca. Cara. Thank you.
gosto de jogar 3 vezes 3. A internet aguenta, líder? Gabriel? Eu tive que tirar a música da TV, reparou aí? Strike do YouTube, não pode pôr música não.
Thank you.
けありません。Rapaz comentou na live, é colega seu? É colega seu? Rapaz comentou lá na live. É...
Thank you.
Thank you.
põe um fone aí, viado. Nossa, tá igual de céu. Quero caixa. Ó, essa PTC, troca a minha PTC. A caixa aí. Thank you.
Gabriel, você viu a mensagem na live que eu te mandei? Não, outro. O Pro. Não, eu mandei uma mensagem pra ele no escrito. Cadê seu fone? Não faz a vergonha, não. Eu pus lá, cadê o Pro lá? Mastigou também, puta we
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Já falei, tá mais alto. Thank you.
keeper. Left on the clock. Seconds left on the clock. Magnificent goal! Thank you.
vamos usar o OBS junto. Entendeu? Valeu. Falou. Gabriel, cadê você, meu?
勝ちました！
questão aí no save!
seconds left on the clock. Seconds left on the clock. Saved by the keeper. What a play! And it's back to the garage.
Jogão, hein? Vou dar um oi pra Alessandra aqui, que eu não vi ela hoje. Dona Elisângela! We'll be right back.
Você tem uma troca de violenta. Aquelas caixas Vitória. É Vitória? E as PC, as duas PCC. Você também tá morto. Uai, você pode oferecer. Olha, Vitor. Quantas caixas Vitória? Olha o novo carro, loucura do Batman. Olha o que eu vi. Sete. Então dá 3.0. Mais as duas PCC, 4. Por quê? Pra quem que tá mandando? Mas cara, eu vou voltar com uma live. Para 6.000. Levar minha mulher pra lá no salão, né? Tá tá cheio. Não mostra quantas pessoas que viu.
vendo agora. É eu e esse Gabriel Oliveira. Não, porque eu tenho que ver se tá ruim, velho. Entendeu? Já vim dar strike hoje. Tu viu? O cara ficou bravo com você. No comentário, ladrão de gol, ladrão. O Gabriel escreveu lá. We'll be right back.
We'll be right back.
última partida. On the clock. A lovely header.
and it's back to the garage.